Olá pessoal, o meu nome é Camila, eu sou uma das professoras da Facial Academy e no vídeo de hoje a gente vai responder a seguinte pergunta. Professora, no curso a senhora irá abordar os pontos de aplicação de toxina para paciente que tem bruxismo? Sem dúvidas. No curso Harmonizando Faces, nosso aluno aprende tanto protocolos estéticos como também funcionais. A toxina botulínica não é só para remover as ruguinhas, não. Muitos pacientes eles podem se beneficiar da aplicação de toxina e melhorar a sua qualidade de vida. É muito comum, principalmente nos consultórios odontológicos, os pacientes chegarem com queixas e com disfunções de ATM, por exemplo. E a toxina botulínica, junto com outros tratamentos, é de grande efetividade para esses casos. A toxina, ela tem como objetivo, nesse caso, promover a degeneração química dos músculos masseter e temporal, modulando essa contração excessiva. E como consequência disso, eliminar a dor do paciente, bem como proteger o sistema estomatognático da sua parafunção.